Belinha. Tia Belinha, cadê Belinha, negão? Belinha. Belinha. É, chega Belinha. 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 Ai, campeão. A Belinha tá aqui, negão. Tô eu aqui. Belinha, sou eu aqui. Vai dormir. Vai, tá aí. Chama a mãe. Mãe. Cadê campeão. A mãe? Campeão. Mãe. Campeão, tá fazendo coisa feia, campeão? Tô entrando lá fora, campeão. Vou te pegar, negãozinho. Campeão, tá...